Olá, boa tarde, amigos. Hoje, quarta-feira, 25 de março, estamos na sede da Cetidal. Nesse período de recesso, isolamento, não se espantem com o barulho, né? Vou já apresentar qual é a atividade que está acontecendo nesse momento. Estamos aqui no escritório da companhia e, claro, né? Aproveitando o período de isolamento, como foi dito, suspendemos todos os ensaios, mas as atividades não param. E uma atividade que estamos realizando nesse momento é a restauração e a catalogação dos livros da nossa biblioteca. Alguns dos livros que foram doados para a companhia, até mesmo pela idade, pelo tempo de publicação, não se encontram em um estado de conservação dos melhores, como esse aqui que eu apresento para vocês. É um livro que foi doado e ele já veio nessa condição, uma condição também de uma tentativa de restauramento. E aí hoje a gente está fazendo essa catalogação dos livros e apresentar esse trabalho que está sendo feito, conduzido pelo Roniel, a pessoa responsável pelo barulho que vocês ouviram. E aqui está um resultado de um livro já restaurado, que é esse aqui. Eu vou comparar com outro livro. Como vocês podem ver, esse é o antes e esse é o depois. Vou já mostrar o processo para vocês, como está sendo feito esse processo de restauração. E vou aproveitar para mostrar também um pouco da nossa biblioteca, as estantes, para que vocês possam estar interagindo com a Cetidal nesse período de recesso das atividades, nesse período onde a Cetidal suspende todas as suas atividades. Mas a gente não quer perder o contato com o público, com as pessoas que gostam e que curtem o nosso trabalho. Então, simbora, vamos lá, agora! Aqui, como vocês podem ver, ali está o Roniel, a pessoa que está conduzindo a atividade. Ali fora tem a Leidiane, que ela não está querendo aparecer. Alguns livros ainda não foram organizados por categorias e em seu devido local. Mas, como eu disse para vocês, o trabalho também é apresentar a restauração que está sendo feita pelo Roniel. Então, agora... E esse é o processo de restauração. O material que o Roniel está usando é um material sintético, de um banner. Vou acelerar aqui o vídeo para que vocês possam acompanhar esse processo e não percam muito tempo. Esse processo que o Roniel está fazendo é um processo para tirar o excesso, as sobras de cola, resto de cola da primeira colagem do livro, a colagem original, tirando também algumas fitas, já foi do segundo processo de colagem. E aí é feito, como vocês podem perceber, uma lixa. Tira todo esse excesso, vai separar, a capa vai, ao final, sendo separada. É importante destacar que esse material, por ser um livro capa dura, é um material que tem uma estrutura bem reforçada, né? Que garante um período maior de vida do livro. Então aqui um pouco de cola. Percebam que o livro já começa a ganhar uma nova aparência, uma nova cara. Agora eu vou deixar o painel concluindo, agora ele vai passar uma fita e eu vou mostrar para vocês alguns livros que já foram restaurados. Como vocês podem perceber, já são livros que foram restaurados. Outros que ainda irão passar pelo processo. E agora a gente vai para a parte do salão, onde eu quero apresentar os livros que estão sendo catalogados. Já no processo final,
colocando as fitas e concluindo o livro. Então, pessoal, é isso. No período de recesso, a companhia está realizando essas atividades para, claro, quando as atividades retornarem, a gente poder atender a todos com mais qualidade, ter um material de melhor também qualidade, mas um acesso mais fácil, para que a gente não pare durante esse período, não deixe de estimular a leitura. Muito pelo contrário, acredito que esse seja o momento para não correr o risco de cair na ansiedade. Nada melhor do que um bom livro e um livro com qualidade. Até mais, aquele abraço e até o próximo vídeo. Curta, se inscreva e vamos que vamos!